você não vai acreditar nas vantagens desta Smart TV da Samsung. Para se ter uma ideia, a tela de 50 polegadas tem resolução 4K que garante uma experiência única com imagens mais realistas para você não perder nenhum detalhe. Além disso, ela tem tecnologia Crystal UHD, HDR10 Plus, visual livre de cabos e bordas finas que permitem total imersão para curtir seus conteúdos. Vai parecer que você tem uma tela de cinema em casa. Olha só que demais! Sem falar que com o comando de voz, dá para acessar aplicativos, mudar de canais ou alterar o volume com muita praticidade. E olha, aquela confusão de controles acabou, viu? Isso porque o exclusivo controle remoto único reconhece todos os dispositivos compatíveis conectados à sua Smart TV. Bom, né? Ah, e um detalhe que eu adorei é que ao ligar um console, ela ativa o modo game automaticamente, diminuindo o tempo de resposta e acionando funções extras que minimizam a quebra das imagens e otimizam a exposição de luz nas cenas mais escuras. Eu adorei! Quer mais? Então fique sabendo que até desligada essa Smart TV vai te ajudar, viu? Isso porque com o modo ambiente você pode transformá-la numa galeria de fotos ou combinar ela com a decoração da sua casa. Demais, né? E já que você gosta de estar sempre conectado, tem mais conteúdo como esse no meu canal, tá? Se inscreve lá pra não perder nenhuma novidade. Beijos e até o próximo vídeo!